Cool. Isto promete. Vamos lá. Okay. E agora? Falésia mesa. Estou aqui. E Santa Bárbara em si é por ali. Thank you.
Volta à carga. Muito bem. Juro por Deus, Abby, se estes infectados te mataram. Tenho de sair daqui.
Onde é que eu estou? Ok. Santa Bárbara é para baixo. 2425, Constance. Ela tem de estar ali embaixo. Abatido. Abby, encontrei-te. Vês? Temos uma viva. Ah. Ela está toda lixada. Esta cabra nem deve durar um mês. Será que podemos finalmente parar por hoje? Sim. Tira essa coisa. Vamos repor as armas. Sério, meu? Quer dizer, achas que vale a viagem? Nem sequer... Ah, foda-se! É, apanhou-te! Não. Estou bem. Estou bem. Oh, foda-se. Qual é a piada? Parece que te cagaste todo. O que é que disseste? Pare de merda. Achas graça, é? Levanta-te. Vá lá. Nós não precisamos não, disto. Não, ela está lixada de qualquer forma. Vá lá. Por favor. Sim, tem graça, não é? Tem graça. A sério? Vá lá. Rita. Espera. Tu disseste Abby. Estás à procura de uma Abby, não é? Apanhámos uma há alguns meses. Sim, claro. Uma miúda grande. Loira. Braços como os meus. Andava com um miúdo magricelas. Com cortes na boca. Sim. É ela. Deixa-me ir. E onde é que ela está?
Chegas a ela antes que a infecção te mate. Vala. Está numa cela no nosso acampamento. Onde é isso? Segue por ali até chegares ao caminho de ferro. Isso vai levar-te a uma estância. Os presos estão no edifício alto e redondo. Eu juro. Caminho até à estância, edifício alto e redondo. Caminho até à estância, edifício alto e redondo. Eu vou voltar! Aquela arma! Ele está armado! Eu vou voltar! Ai, Esparta! Merda! Ah, muito bem. Como é que ele arranjou uma arma? Dizemos aos outros para investigar a zona, ver se foi ele o único que fugiu. E cuidado com os infectados. Sim. Se descobrir que alguém o ajudou, essa pessoa vai para a piscina! Que desperdício! Já andava a revoltar-se há uns tempos. É o terceiro este mês. Já queres pôr mais malta no portão? A malta do portão tem de fazer o seu trabalho. Vai investigar. Quero saber se estava sozinho. Adeus.
alguma coisa? Grupo grande. É bom que encontre-nos que estes idiotas a matem. Próximo.
Aquilo parece um edifício alterdónico. Como é que eu entro ali? Vá lá, tu consegues? Mais um bocadinho, amigo. Deixem-no em paz. Ele não sente nada. Nem pensar. Eu prometi-lhe que faria isto. Isto é um óbvio mesmo, meu. Aposto que te arrependes de ter tentado fugir, não é, Anthony? Eu ouvi qualquer coisa. Eu vou lá investigar. Não vejo nada. Coisa! Vadir!
boa tentativa! Se me vais matar, acaba logo com isto. Se fores capaz. Estúpido! Já está. Estes cabrões são doentios. Ok. Se calhar consigo sair por ali. Edifício alto e redondo. Ali está. Que se fodam estes cabrões todos.
de cobertura. Yeah!
Oh!
Foda-se! Partam. Guarda! Encontrei-te! Agora és minha! Eu sei que estás aí! Estás aqui! Certo. Vamos! Ei, onde está a Abby? Foi mordida! Para trás! Ei, não aponte essa merda para mim! Ei! A Abby tentou fugir. Ela está nos pilares. Nos pilares? Deixa até à praia. Vais logo ver. Ela já deve estar morta. Vamos! Onde é que estás? Vai para a praia.
Abby. Abby. Eu ajudo-te. Eu ajudo-te. Há barcos por aqui. Não te posso deixar ir. Não vou fazer isto. Sim.
Ele não faz parte disto. Tu é que o envolveste nisto.
Olá. Estás a beber? Café? Onde é que arranjaste? Foram as pessoas que passaram cá a semana passada. Ah. Tenho vergonha do que tive de dar para o ter, mas... não é mau. Eu estava a lidar com o Seth. Sim, eu sei. E tens-te parado de chatear o Jesse por causa das minhas patrulhas. Ok. A Dina. É tua namorada? Não. Não, ela foi só um beijo. Não significa nada. Ela só... não sei porque fez aquilo. Mas gostas dela? Sou tão parva. Olha, eu não sei quais são as intenções daquela miúda, mas... sei que ela ia ter sorte em estar contigo. És tão estúpido. Eu não estou a tentar. Eu devia ter morrido naquele hospital. A minha vida ia ter significado. Mas tu tiraste-me isso. Se de alguma forma o senhor me deixasse reviver esse momento, faria exatamente o mesmo. Sim. Só que... não sei se te vou conseguir perdoar por isso. Mas gostava de tentar. Vemo-nos por aí. Claro.
Thank you.